Pessoal, hoje a gente está aqui no bairro de Pau Amarelo. Deixa eu mostrar para vocês aqui a obra que a gente está executando. A gente está executando aqui hoje, pessoal, está finalizando um mini mercado autônomo dentro de um condomínio aqui. Olha que interessante, a gente utiliza perfis de steel frame, que é um aço mais espesso, e na parte interna aqui a gente reveste tudo com chapas convencionais de drywall. E na parte externa a gente utiliza essas chapas aqui, Glasrock X, e faz esse tratamento aqui chamado BAS COAT, que fica parecendo um reboco. E aqui pode receber sol e chuva à vontade. Construção a seco, e a gente tem aqui os mesmos benefícios do drywall. A qualidade, a velocidade e aqui o tratamento térmico e acústico bem superior às obras de alvenaria.